Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, hoje um vídeo muito top. Mas antes de falar do vídeo, eu quero que vocês se inscrevam no canal, como tá aparecendo aqui em cima, porque todo dia tem live aqui no canal, todo dia tem torneio. Ontem teve um torneio gigante de 10 mil gemas e logo mais tem mais, galera. Então se inscreve agora pra não perder essa chance de acompanhar. Bom, no vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês uma curiosidade muito louca. Mais uma vez nós tivemos uma outra tropa passando pelo meio do rio, ignorando o rio, como vocês vão ver agora, galera. Você vai ver ali, ó, que o Bertone vai colocar ali no meio uma X-Besta, uma X-Besta ali no meio da batalha. E você vai ver que o corredor vai ignorar o rio, vai passar por cima do rio, não pulando como ele faz, vai passar andando lá por cima, cara. E aí é muito louco. Isso aconteceu também com goblins. Eu vou trazer pra vocês, num vídeo que eu trouxe anterior, eu até falei que poderia ser uma ideia que podia estar rolando um bug ou algo assim, um glitch, que eles estão tentando implantar uma terceira ponte pra um futuro desafio, como já ventilaram, mas que pode estar dando algum conflito aí e tá antecipando isso daí mesmo não aparecendo. Não sei, foi uma zoeira, uma suposição. E olha esse corredor, ele passa pelo rio ignorando tudo. Olha lá, olha de mais perto, galera. Ignora, sai andando, ele não pula pelo rio. Ele sai andando como se tivesse uma ponte ali, olha lá. Voltando aí, você tá vendo, ele não pula. Exatamente como aconteceu com os goblins no vídeo que eu falei pra você, que eu trouxe aí há um tempo atrás, onde ele simplesmente ignora o rio e o Goblin passa por cima pra pegar a lápide que tá do outro lado. E você vai ver daqui a pouquinho, como eu vou colocar aqui pra vocês também. Bom, vou colocar agora pra vocês aqui e vocês vão dar uma olhada já. É isso daí, esse é o vídeo. E aí quando tiver faltando 55 segundos, você vai ver que o Goblin, que ele vai colocar o cacheiro ali, vai atravessar o rio sem nem ligar pro rio, cara, não vai precisar dar volta, não vai precisar nada. Vai passar como se tivesse uma ponte ali. E aí, novamente, eu pergunto pra vocês, que será que tá acontecendo? Será que é um bug? Será que é um erro? Será que é um glitch? Será que, cara, não foi configurado alguma coisa? Não sei, cara, não sei. Será que teremos realmente esse desafio de uma terceira ponte ou de ponte em todos os lugares ali onde tá o rio? Não sei ainda, a gente não recebeu realmente a confirmação. Nem nós, parceiros da Supercell, recebemos ainda alguma informação. Então, assim que sair alguma coisa, ou tiver alguma informação confirmada a respeito disso, eu trago pra vocês aqui. Vocês viram ali, ó, o goblinzinho passando pelo rio, ignorando tudo, como se não tivesse nada ali no meio, cara. Vocês já viram isso? Alguma outra tropa também aconteceu isso? Cara, eu queria saber das tropas grandes, se acontece P.E.K.K.A, Golem, Gigante. Eu vou procurar, e se vocês souberem de alguma coisa, manda aqui nos comentários que eu quero ler e eu vou trazer aqui pro canal. E vai ser muito top, porque a gente vai saber aí se tá rolando alguma coisa doida ou não, galera. Então é isso, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, um vídeo curto só falando que ainda tá rolando, que tá acontecendo com outras tropas e a gente não sabe nada do que tá rolando, se é um erro, se é um glitch, se é uma pegadinha, cara, não dá pra saber. O que eu sei é que eles estão andando sobre as águas. Então é isso, galera, se você tem alguma coisa, manda aqui embaixo, alguma curiosidade. Eu vou deixar meu e-mail aqui embaixo também, alguma curiosidade, algum bug, alguma coisa doida, manda pra mim pro e-mail que eu trago aqui pro canal, beleza? Então é isso, espero que tenham curtido, tamo junto, um abraço, é nóis, fui! Sistema é bruto e lento, então eu vou contra o vento. Sente o talento marrento batendo, chuva faz vento, treme lata e as gracinhas se engraça e arrasta. Aproveita que isso tudo passa. Já sofri muito nessa vida.